Para você que é homem e quer desenvolver um pouco mais de trapézio, de maneira 100% natural, sem que você tenha que usar nenhum anabolizante. E para você que é mulher e quer um exercício mais específico, mais indicado para você corrigir postura, por exemplo. Vou indicar aqui um exercício mais específico e ensinar você a treinar o trapézio da maneira correta, para evitar torcicolo e lesão. Mas olha só, para você estimular trapézio, você precisa de uma retração escapular, ou seja, de um fechamento das costas e uma elevação dos seus ombros. Tem que elevar os ombros. E aí o que acontece? Muita gente faz o trapézio errado. Por exemplo, pega um halter e aí fica simplesmente fazendo trapézio assim, só para frente, com a coluna torta. Ou então fica rodando para frente. O que não tem sentido nenhum, porque o trapézio não trabalha assim. Para você atuar no trapézio mesmo, qual que é o ponto chave? Primeiro ponto, põe para baixo, ó, deixa estabilizado, retrai, ó, fecha as costas, eu aperto a escápula, eu abro o peito e fecho as costas, e aí sim eu subo. Aqui eu tô com o meu trapézio contraído e aqui na frente eu relaxo. Entenderam? É discreto. Então, ó, abre, sobe. É para trás e para cima, aqui ó, faz o teste aí, eu quero que você faça o teste, você vai sentir o teu trapézio e aqui você relaxa. Aqui tá relaxado, aqui para trás e para cima tá contraído, então o trapézio é isso aqui ó, para trás e para cima. Aí você pode fazer isso tudo ao mesmo tempo, para trás e para cima, para trás e para cima, faz o teste, tá? Outro detalhe, não precisa deixar o braço 100% retinho, dá uma quebradinha assim no braço para poder fazer a contração do trapézio. E aí você pode fazer na polia. Só que eu vou te dar uma dica. Tem gente que faz na polia, ó. Vou descer aqui. Tem gente que faz colocar mais peso. O trapézio, tá? Até fica essa dica pra você. É um exercício que possibilita que você pegue um peso maior. Um peso grande, tá? Tem gente que faz aqui. Nada de errado. Pode até fazer. Só que você vai ter que jogar pra trás. Lembra disso, ó. Tem que jogar pra trás. Para trás e para cima e volta. Para trás e para cima e volta. Para trás e para cima e volta. Ou então, até para facilitar, se você pega muito peso, você poderia inverter também. Pegar aqui de costas, ó. Que aí automaticamente você já vai estar, o peso já vai estar te facilitando, vai estar te direcionando para trás. Então você pega para trás, para cima. Abre o peito, fecha as costas, para cima. Abre o peito, fecha as costas, para cima, tá? Ah, Caio, mas eu treino em casa, o que, que eu poderia usar? Você poderia usar um elástico, né? Você poderia usar um elástico ou então algum outro peso, né? Uma mochila, pega uma mochila, as alças da mochila para fazer o exercício, ou então compra esses elásticos aqui, ó. Existem diferentes tensões. Esses elásticos é bom que você tenha uma versatilidade grande. Você pode fazer vários exercícios com elástico. Inclusive no meu programa, no Personal Online, eu indico treino para academia e treino para casa. E para quem treina em casa, eu sempre recomendo a utilização de elástico ou algum acessório, porque precisa ter tração para treinar. Porque como é que você vai treinar trapézio só com o peso do corpo? Não tem como, né? É impossível. Então precisa ter alguma coisa para tracionar. Aí é só você pegar lá embaixo do elástico, ó, tem uma resistência, tem uma tração que faz o papel do halter. Fecha, sobe. Fecha, sobe. E aí o legal é que, pô, tá leve, tá leve. O que você faz? Pega mais embaixo. Quanto mais embaixo, mais pesado fica. Ah, tá pesado. O que faz? Pega mais em cima. Então, a intenção do elástico e a versatilidade do elástico é justamente você conseguir controlar o peso de acordo de onde você pega, tá? Então fica essa dica aí, uma dica simples, é um macetezinho simples, só para você treinar melhor o seu trapézio e, mais uma vez, desenvolver de maneira natural. Porque quando você olha, por exemplo, um bodybuilder, um cara que se entope de bomba com um trapézio grande, pô, não foi só o treino, tá? Não foi só o treino. Anabolizante faz, né, um efeitinho mágico aí, então fiquem ligados com isso, porque o trapézio é uma musculatura que não desenvolve tanto assim, de maneira absurdamente rápida e não hipertrofia tanto assim quanto muita gente acha que é,
Tá? Então, de repente, você tá aí, você é um cara natural, que não toma anabolizante, que tá treinando, se esforçando para treinar. Às vezes o erro tá na técnica. Só de melhorar a técnica, você já melhora um pouco o desenvolvimento do seu trapézio. Mas entenda que se você fica mirando gente que toma muito anabolizante, não tem como. Você tá mirando alguém que é inalcançável sem que você tome anabolizante. E a minha recomendação para você é não tomar jamais esse tipo de coisa. É isso então. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, curte, compartilha aqui e eu te vejo no próximo.